Wow.
45-01, compareça urgentemente
ao seu reino. Nós queremos nesse momento solicitar a igreja para se colocar em pé. Nós queremos fazer uma oração especial. Nós temos aqui a informação que um adolescente com o nome Jonas está desaparecido. A família está bastante apreensiva com respeito a essa situação. Nós estaremos colocando diante do nosso Deus essa criança, esse adolescente, colocando também essa família que está desesperada diante do nosso Senhor. Logo depois, a nossa banda estará louvando ao Senhor com mais um número nesta noite. Vamos então pedir ao pastor Moacir para que nesse momento esteja colocando diante do nosso Senhor Jonas, que se encontra desaparecido. Senhor nosso Deus, nosso Pai, neste momento, Senhor, a tua igreja pede, Senhor da glória, o comparecimento, Senhor, deste adolescente. Senhor, tu sabe onde ele está, tu sabe a aflição da família, tu sabe a aflição deste adolescente.
crucificado Jesus Cristo. Eu acho que a igreja está interessada em cantar com vocês. Então, pelo menos um coro, vamos cantar todos juntos, pelo menos um coro. Vem, Senhor Jesus, e renova o meu viver. É possível que nessa noite você entrou dentro desse santuário pedindo um renovo espiritual na sua vida. E você pode receber isso quando nós cantarmos junto com os nossos irmãos. Vem, Senhor. Encontrar.
saudar a amada igreja. Uma paz do Senhor Jesus. É uma alegria estar aqui com vocês essa noite. Agradeço a Deus a oportunidade, agradeço ao pastor Daniel, o privilégio de ocupar aqui essa tribuna. Para mim é muita honra, muita honra. Tem gente por aí no nosso meio que pensa que é honra para a igreja ele pegar no microfone e cantar e pregar. É que eles estão invertendo os valores. Honra é para qualquer um de nós subindo no culto de uma igreja diante da noiva do Cordeiro. A igreja santa e poderosa e cantar ou pregar. O privilégio é nosso. Glória a Deus. De vez em quando aparecem uns aí que dizem assim, olha pastor, não me chama para cantar na hora da oferta não, porque eu não canto. Então aproveita, escolhe a porta mais próxima e cai fora da minha frente. No dia que o pastor precisar de alguém dizer para ele a hora que ele vai cantar, ele deixa de ser pastor, virou marionete. Eu acho que cantar na oferta, cantar, eu ia falar nada disso, agora Deus não me dá vontade de dizer um negócio assim na abertura. Cantar na abertura do culto, cantar na oferta, cantar antes da mensagem, depois da mensagem, é muita honra. Pregar para a igreja é muita honra. Porque eu tenho limitações como você tem. Eu tenho em algumas áreas mais defeitos do que você. Em outras você pode ter mais do que eu, mas fique certo que todos nós temos defeitos. Fique certo que não tem aqui nenhum superman espiritual. Tem as minhas limitações, as minhas falhas, mas como você, a graça de Deus tem me sustentado até hoje. A minha oração nessa noite não pode deixar de ser: ai, como Deus sabe, vinha eu pela avenida até chegar aqui, da minha casa até aqui, dizendo: Espírito Santo, me ajuda nessa noite, fala por mim, coloca uma palavra rema na minha boca, uma palavra de poder, uma palavra revelada, alguma coisa que sirva de bênção para esse povo. Meu Deus, que coisa difícil é pregar, me ajuda, Jesus. E eu estou aqui na dependência do Espírito Santo. A minha oração é que o Espírito Santo faça por mim. Se tiver alguma glória, é para Deus. E o defeito sou eu mesmo, porque eu sou limitado. Não tenha nenhuma dúvida que o defeito é do Espírito Santo, não. O defeito é do próprio instrumento. É? Mas nessa noite, irmãos, eu quero ser... A minha oração profunda é que eu seja um instrumento da vontade de Deus para vocês. Eu estou com a minha voz um pouco diferente para quem está acostumado a me falar. Porque hoje deve estar completando aí o nono dia que eu estou pregando sem parar. E eu estou com a minha garganta aqui, lá, batendo-me ela. Mas graças a Deus, porque é privilégio pregar a palavra. Nessa noite, pela permissão do Espírito Santo, eu quero falar aqui sobre quatro vitórias incomuns. Quatro vitórias incomuns. E eu quero basear a minha palavra num texto super conhecido, que é o de 1 Coríntios 15:57. Primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículo 57, que diz assim: mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Você pode repetir comigo? Amém. Eu peço ao irmão aí que mantenha o retorno no nível, tá bom? Para mim poder me ouvir aqui, senão começa a falar mais alto do que o que eu devo falar. Quatro vitórias incomuns. As vitórias que eu vou declarar aqui, somente quem tem Jesus e somente só quem tem Jesus pode conquistá-las. Mais ninguém. Eu não vou declarar vitórias.
vitórias, ou qualquer vitória. Eu vou declarar quatro vitórias incomuns transcendentais. Transcendental é tudo aquilo que ultrapassa o limite da experiência humana. Veja, eu não estou falando de vitória que o camarada que pobre ficou rico. Não é essa vitória. É vitória? É. É vitória. O irmão que conseguiu comprar uma casa própria, é vitória? É vitória. Claro que é. O irmão que conseguiu uma boa aposentadoria, é vitória? É vitória. Alguém que conseguiu até uma cura, é vitória? É vitória. Mas deixa eu dizer uma coisa para você. Muitas das vitórias que se conquistam aqui nessa terra, escuta para não dizer que eu estou torcendo, hein? Eu vou, tudo que eu falo eu declaro a Bíblia. Não se precipite para me julgar, não. Porque depois eu vou aqui para a Bíblia e você vai ver o que eu estou falando, eu estou baseado. As vitórias que se conquistam nessa vida não necessariamente precisa de uma ação de Deus. Eu provo. As vitórias da vida, muitas delas, se conquistam com trabalho, inteligência e aproveitando a oportunidade, por algum acaso. Antônio Hermínio de Moraes é crente? Roberto Marinho é crente? Bill Gates, o homem mais rico do mundo, tem 40 bilhões de dólares em reserva de dinheiro. É crente? Não. As vitórias dessa vida se conquistam com trabalho, com esforço, com inteligência. Por algum acaso, todos os milionários e ricos dessa vida são crentes? Não. A Bíblia fala no Salmo 115, no versículo 16, que os céus são os céus do Senhor, mas a terra deu-a aos filhos dos homens. Deus deu a terra aos homens. Então as pessoas podem conquistar riqueza, poder, pela inteligência, pelo carisma, pela oportunidade. Agora, as vitórias que eu vou proclamar aqui, meu irmão, não tem para Bill Gates, não tem para Antônio Hermínio de Moraes, para Roberto Marinho, não tem para o maior rico do mundo, o maior inteligente. Se quer conquistar, tem que ter Jesus como Senhor da sua vida. Lá no meu trabalho, 1,80m, olhos azuis, assim, os três peitos do
bonito onde você trabalha e coloca na tua cola. Sabe o que ele quer fazer com você? O que a dona de casa faz com filtro de papel de coador, Melita, vai usar e jogar fora. Ele só quer se apoderar de você, te usar e jogar fora. Espera a hora de Deus. Leva o homem para o inferno. E você, camarada, tu é casado? Que tu está beliscando o que não é da tua esposa? E fica aqui com essa cara de pau dentro da igreja. É graça. É favor de Deus.
você é super crente, não. Vamos acabar com essa história de super santo na igreja. Esse negócio de pensar que é melhor do que os outros. Deixa de mexer, rapaz. Se eu te der um bilhete aí, me dá um grito. Isso aqui é carne. E Jesus falou em Mateus 26, 41, que a carne é fraca. Não foi nem apóstolo Paulo que falou. Foi Jesus que falou. A carne é fraca. E a gente tem que se agarrar na graça de Jesus. Jesus me ajuda. Vai dizer, irmão, sabe o que nós estamos
Vem para Jesus. Vem para Jesus. Não importa o embaraço, ele vai quebrar. Cura ela baixando a cama. Deus vai restaurar a tua vida. Deus vai restaurar a tua vida. Saia desse lugar aí agora. Em nome do Senhor Jesus, volta para ele agora. Eu sou insistente, porque o que está em jogo aqui é a vida eterna. Ou você vai para o céu, ou vai para o inferno. O diabo quer que você vá com ele para o inferno. E Jesus quer levar você para o céu. Sai desse teu lugar aí, em nome de Jesus. Não é escondido em canto nenhum. Isso é bobagem. Deus sabe quem é você. Deus conhece você. Em nome do Senhor Jesus, sai do seu lugar. Eu vou esperar você chegar. Vem. Thank you.
para os irmãos.